Meu Deus, que é isto, meu Deus? Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no. Então, pessoal, tudo foi ir para a festa. Hoje é uma pesca diferente. Está vivinho, está bonito. Isto aqui tem que ser assim, avô, senão... Agora a ver se consigo fazer um bom lançamento lá para o fundo. Mana, vê como é que é primeiro. Depois mandas tu. Ai Jesus, lá vai a minha cana. Senta-te um bocadinho aí no banquinho. Fica aí. Este é o carrito do Simão, é o novo que ele comprou. Tu também era com canas grandes ou era com canas mais pequenas? É com canas pequenas. Eu nunca tive carretos desses, eram mais pequenos. Não vês? Já está toda encostada aqui às pedras. A maré também está a puxar. Ias era a enguia, era? Às vezes acordarmos de manhãzinha, tipo às 6 da manhã, para a gente ir à pesca. Então não cheguei, chateavas-me bem a cabeça, eu não gostava de ir. Ui, tu não gostavas de pescar? Olha, já viste? Bom, então tu punhas-me a pescar com um bocadinho de pão a mandar para a água, nunca apanhava nada. Assim nunca havia de gostar de pesca. Lembras-te uma vez quando a gente foi naquela carrinha branca que tu tiveste dois lugares, lembras? Passeata terra. A gente fomos à pesca e à vinda para cá ali no Porto Alto vimos uma vaca morta na estrada. Foi. Lembras-te, a gente parou para ver a vaca morta. Foi na reta. É. Eu lembro-me. Naquele cruzamento todos os dias. É gente.
começar a levantar a vento, agora é normal. Gasta-se muito dinheiro, hein? A pesca gasta-se muito dinheiro. Também viste já os meus vídeos dos tiros? Já viste o meu vídeo dos tiros? A minha vida também mostra. Aquilo também é um desporto que eu gosto muito. Mas gasta-se dinheiro e material sim. Caro aquilo. Sim, é, mas ainda é melhor que a pesca, não perdes, né? Aquele material tu compras e fica, né? Até tens visto o Manel? Tenho, a namorada do Manel trabalha comigo. Viemos de um jogo e eles convidaram-me para lá e ter com eles para ir lá jantar. Olha, avô, a primeira vez que fui à pesca sozinha, sabes o que é que me aconteceu? Esqueci-me de levar os carretos, tive que voltar para trás. Ir à pesca sem carretos. Vem passar só um não, pode ser o caranguejo também, sabes? Agora não estou a sentir nada. Parecia, se calhar atacou. Capaz de ter sido o caranguejo. Ela parecia estar a picar, sabes? Yeah. O cais onde está aquele senhor tem saído umas rainhas, corvina rainha. Aquela que são amarelinhas. Diz. Ah, era para ver se o cão ficava aqui ou se já pode sair. Pode sim. Ana, como é? Vão dar uma volta se quiserem, vão ver como é que é lá à frente. Thank you.
dentro da carrinha. Ficámos dentro da carrinha a ver as canas. De repente a minha cana dá uma porrada, vou puxar, faço força, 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 e aquilo não vem. Eu assim, oh, amor, isto ficou preso ao fundo. E eu assim, não, afinal já se soltou, epá, trago um peixe. E ele, vá, força, puxa isso, e eu não consigo. Não conseguia tirar, não conseguia puxá-lo. Ela brigava comigo para ir para o meio. Então, a minha cana não podia ir em peso para cima, ele teve que se baixar. E foi o que me aconteceu também com o robalo. Um rebalão ao voo, tinha uma cabeça assim deste tamanho, nunca tinha visto um peixe com uma cabeça tão grande. Vou a puxá-lo, ele pôs a cabeça assim no lodo, eu não vi o corpo, né? Só vi a cabeça, ei, é que rebalo tão grande, e faço assim com coisa dele fugir para o tirar para a terra. Olha, partiu-se tudo, fiquei só com o fio pendurado. É, capaz, onde é mesmo? Foi? Puxãozão para me puxar fio da cana e tudo. Foi picar, foi. Acho que sim. Agora foi picar. Acho que não. Mas agora ela picou. Oh, bem limpinha, olha, roubaram-me tudo. Ah não, vem aqui enrolado. Já sabem, né? Agora foi picar. Enrolou-me isto tudo. Toda, traçou-lhe uma minhoca toda. Hello. Ah. Mas a mãe, não, coisas que tem que haver aqui, mana. Yeah. Os pescadores são o pior bicho. Os pescadores, para sujar, olha aí esse coisa de plástico. Mas não faço o que eles fazem. É para isto, sacos inteiros cheios de porcaria. Au. O saco já está aí a podre, vê lá há quanto tempo, nem consigo apanhar o saco. Olha lá, puseram um saco com lixo e depois deixam aqui o saco com lixo, tipo, what the fuck? Sai daí, Cooper, vais-te molhar. Cooper. Ela não gosta de água? Não, não quero é que ele se mande bem na carrinha, né? Senão, temos... É a carrinha. Isto é os senhores das redes, estás a ver? Os senhores das redes mandam tudo. Estás a perceber? Olha aí uma garrafa aos teus pés, apanha aí. Vê lá se ela não está... Olha, aqui está tudo cagado. Então, enquanto couber aqui no saco... Ele pode ir para aí, não quer é que ele vá para a água, percebes? Hã? São calças! Mete, dá lá... É ela. Uhum. Bocados de sacos de cana. Ei! Foda-se, sério. Não se entende, juro, não se entende.
coisa de esferovite. Vê lá, não toques em coisas que vejas que estejam muito más, não toques. Deixa ver se eu tenho aqui luvas. Tenho aqui uma luva, tenho aqui luvas, queres? Queres, Tati, luvas? Acho que sim. Depois metam a luva no saco para o lixo. Mano, era só tirar o lixo. Toma, Tati. Espera aí que agora vou. Estão a fazer a limpeza do rio. Estou a tirar o lixo. Hã? Como assim, fogo? Não, vou, estamos a limpar ou tirar o lixo dentro do saco de plástico. É só lixo e lixo atrás de lixo. Se a gente é uns porcos, mas... Hã? Então? Se fizéssemos todos iguais, a vou, estamos tramados. Merda dos pescadores. Espera aí. Aí até estou a tremer, sócio. Que picozão! A cana ia-me saindo do coiso e tudo, mas não ficou. No casulo. Não. Que picozão, sócio. Fogo, viste, avô? Ia que pique. E o casulo vinha todo esfarrapado. Vinha só com um bocadinho, acabadinha de. Uma tentativa, noutro sítio, mais ao lado. O pessoal que estava aqui à pesca já foi embora. Pescar um casulinho que se partiu. Não sei, não estou a pescar com agulha.
mas ele já estava partido. Casalinho aí à madeira. Você está a ver? Se anda para aí alguma coisa. Um rebolinho ali à bordinha. É só esta, é para gastar o pacote. E depois vamos embora. Olha aí, eu vou, cuidado. A ver se anda aqui algum rebolo à bordinha. Eu queria, né? E o meu não? E pronto. Eu acho que já acabou o pacote. O que é que vocês têm a dizer sobre o dia de pesca? Bosta. Foi bom. Foi... mandá-la para dentro de água assim, o reis acabou. Eu é que te mando ainda, eu é que consigo contigo. O que é que achaste do dia de pesca? Foi bom. Foi bom, avô? Já não levamos é peixe, passamos fome, mas não faz mal. Não, temos ali salsichas. Hã? O que é que tens a dizer, mana? Foi diferente e bom. Foi diferente e bom. É isso. Deu para estar ao pé do mar, né? Rio! É mar, isto é água salgada, é mar. Estamos no estuário do Tejo. Mas não é mesmo, não é rio? É pobre. Estás a gravar? Não, fiquei sem bateria. Está a yeah. Olha, olha aquele. Estás a brincar? Está quieto? Vês? Espera. Está bem, está bem? Rouba-me o isco. Que dia maravilhoso. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put it in a machine. Cause time moves on and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. You, I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine.